Depois das minhas denúncias, Vossa Excelência sabe que foram muitas pessoas do governo de Vossa Excelência falar comigo. Não se faça de santinho, que Vossa Excelência sabe que não é santinho. Não vá dar uma de bom moço, querendo sair, porque você, Vossa Excelência está aí, eu estou aqui no interior. Mas eu estou pronto para ir aí na CV Cidade Verde, segunda-feira. Você está convidado, então. Tá certo? Mostrar os documentos que me foi levado. Agora, quando acontecem os fatos, é claro que vocês foram de toda forma arrumar recibo de carro, o dinheiro da moça que foi da conta do ex-marido para cá. Essa conversa aí, o senhor vai encontrar para outro deputado. Esse é o jeito do PT, é o jeito do PT, esse é o jeito do PT. Então, essa máscara vai cair, ela está caindo. O próprio deputado Xavier Neto foi à tribuna dizer como está o governo do PT. É uma verdadeira alfagia, vocês, um comendo o outro. E citou o caso do deputado Fernando Monteiro, que está a oferecer poços, barganhas políticas para conseguir votos. Eu disse ao cidadão que não citaria seu nome em respeito a ele e a sua mulher. Mas vocês lá estavam todos mansos e mandaram o secretário Robert Rios e outros secretários que têm credibilidade do governo de vocês, como o Robert tem, para tentar conversar comigo, para ter uma posição minha, e eu disse e garanti que não faria nada se não fosse com essa história. Agora, esse jeito aí, o Piauí já conhece, é pouco tempo que falta para vocês saírem. Aí ontem, o secretário Assis, fui a esse canal de televisão, dizer que eu era um deputado mentiroso. Respondo ao Assis. Prefiro ser chamado de mentiroso do que ser chamado de deputado ladrão. Certa vez, no Favorito Grill, sentado com muitos políticos que estão testemunhas, um membro e hoje conselheiro do Tribunal de Contas, dizia que o senhor Assis era comedor de rato. Perguntava-se a ele como comedor de rato. E aí, todo Piauí sabe, quem come rato é outro rato. Segundo o conselho, não sou eu que estou dizendo. É esse o PT de Vossa Excelência. E Vossa Excelência fica querendo dar uma de bom moço. Eu não estou aqui trazendo nada levianamente, não. Eu estou com os documentos, esse rapaz aí, ele foi mandado para o meu gabinete pelo jornalista Pedro Alcântara, que o procurou a ele para ser gravado. Ele foi treino, é esse cidadão que você está falando aí. Eu estou pronto. Mande ele segunda-feira na Assembleia que eu reconheço ele. Esse outro cidadão de nome, como diga aí como é o nome do outro, eu não falei a verdade. Mas esse Emanuel, eu falei com ele. E eu digo mais, deputado. A mulher do secretário de segurança, Robert Rios, entrou no meu gabinete quando ele estava lá dentro. Eu não vou, deputado, você sabe, eu não vou jogar isso. Tem coisas que o Jales levou para a Polícia Federal que membros do governo quisessem que não saísse na imprensa. Vamos, não adianta querer dar essa de bom moço agora na imprensa, porque eu estou aqui, vou para São Raimundo, vou para Corrente, vou para outras regiões, e não pude estar aí, não estive aí para me defender, principalmente dessas críticas que o Assis fez, chegando ao ponto de dizer que os meus colegas deputados, deputado João de Deus, deputado Assis, na Assembleia Legislativa eu tenho credibilidade, no Piauí eu tenho credibilidade, ao ponto de ser o secretário daquela casa, o primeiro e único a ter 30 votos quando foi eleito naquela mesa. Para todo mundo me respeito. Não me teme, não. Me respeito porque eu respeito a todo mundo. Agora, essa farsa
essa coisinha de vocês aí, entendeu? Isso aí são dias contados. E disse agora o Robert Rios em outro canal de televisão. Se pensaram em fazer um giro com a polícia e com outra pessoa com relação aos Jales, que foram dois já presos, a informação que eu tenho é que foi a mando lá do escritório da Ingeste. Deputado Roncalho. O federal já está querendo prender essa pessoa. Deputado Roncalho, o Emanuel disse. Eu vou encerrar. Não, é só mais uma pergunta. O Emanuel disse que o senhor fez ameaças a ele por telefone. Não fiz ameaça. Eu liguei para o Emanuel. Ameaça não. Eu não ameacei. Eu falei com ele por telefone. Como é, cidadão? Você vai continuar com as denúncias? Você me procurou e agora está fugindo? E ele ficou atordoado. E eu digo mais, Douglas. Não é do meu feitio. Não é da minha formação. Mas a gravação com esse rapaz, essa que eu fiz, a única... Essa ligação eu gravei, tenho gravado. Vou mostrar aí segunda-feira. Deputado, pode estar assumindo o compromisso, então. Na segunda-feira, com o senhor está convidado. O senhor estará aqui no Jornal do Piauí trazendo essa documentação e a gravação. Com certeza. Pois então está marcado já com o deputado Roncalho Paulo. Muito obrigado pela sua participação, deputado. Bom